Fortaleza agora encontra aqui já com os policiais da Ronde, consegue fazer a prisão do indivíduo que estava fazendo assalto no centro. Ele assaltou aqui, olha ele, arma de fogo. Você quanto tempo que está fazendo assalto? Não entendi. Você que estava fazendo assalto aqui no centro? Era eu não, senhor. E essa arma de fogo? Eu fui encontrado com ela, eu caí com ela. Você caiu com ela? É. E aí e o outro fugiram, conseguiram fugir? Eram quantos? Não, eu caí foi sozinho com o revólver. Mas deixa eu ver a arma aí. Olha, a arma foi encontrada com ele. E aí a Rony, passando, conseguiu fazer a captura dele quando ele ia sair da loja. Foi assim que aconteceu? A gente fazendo rondas ali nas proximidades da Praça Rio Branco. E a gente foi abordado por populares que estava acontecendo um assalto naquele momento. Assalto em andamento? Em andamento. A gente se dirigiu até a loja. Chegando na loja, os três indivíduos já tinham corrido, tinham empreendido fuga da loja, sendo que dois subiram numa Bros e fugiram. E esse terceiro indivíduo que estava com essa arma aqui, calibre 38, ele saiu em fuga em direção à Praça da Bandeira. A gente conseguiu abordar ele estava com a arma na cintura e efetuamos a prisão. Pedimos o apoio das demais viaturas para ver se conseguia localizar o restante dos indivíduos, mas não foi possível. Comandante, mostra a arma aí, ó. A arma é um 30 e 38. Municiado. Ele chegou a levar alguma coisa da loja? Eles chegaram a levar, segundo as vítimas, uma quantia de dinheiro que não foi revelada na hora e alguns celulares. Os policiais da Ronde tirando de circulação mais uma arma de fogo. O indivíduo fez o assalto no centro, o assalto em andamento. A Ronde passando conseguiu fazer a prisão de um dos indivíduos que estava correndo na praça. E o repórter, na hora, chega aqui junto com os policiais e a gente registrando mais um flagrante do repórter 10.